Oi galera, tudo bem? Vamos mostrar sobre mais um vídeo falando de vamos ver o aplicativo de ventilador. Mas se inscreva no meu canal, ativa o sininho, então vamos lá. Então galera, eu estou com o aplicativo de ventilador, viu galera? E vamos ver. Então vamos ver que o ventilador liga ou desliga. Não vou escrever que o ventilador liga ou desliga. Eu tô escrevendo o app ventilador. App ventilador, galera. App ventilador no Google, tá? No Google do vídeo. Viu, galera? Então, vamos ligar ele, né, galera? Pronto? Aí nós vamos ver que tá ligado sem clavar, mas tá vendo ele clavar. Porque o celular tá clavando, galera. Viu, galera? Ele tá roubando assim, ó. Viu, galera? Então, vamos desligar ele, né, galera? Então vamos conversar que o app ventilador é um aplicativo, tá galera? Galera, o aplicativo o app ventilador é um aplicativo, tá galera? Então se vocês gostaram, se inscreve no meu canal, ativa o sininho, então até mais! Beijo, meus amores! Tchau!